bem, amigos do Grupo Super Poker, estou aqui num carona com o Vitão VIP hoje, recebendo os grandes amigos que chegaram aqui, Thiago Camilo, Alexandre Ribeiro e Caio Rei, o nosso campeão do BSOP LAPT. Thiagão Camilo, bem-vindo a Las Vegas, obrigado pela participação no carona. Difícil você não estar dirigindo o carro, né? Mas hoje você está de carona. Como é que foi a viagem e o que estamos esperando para Las Vegas aí? Bom, Vitão, prazer é meu sempre falar com vocês. E, bom, estou muito contente de estar aqui em Vegas novamente. A viagem não foi muito boa, o primeiro trecho foi legal, mas a gente teve um problema na conexão em Dallas. A gente perdeu algumas horas ali com um problema no avião, umas 3 horas mais ou menos. Que até acabou atrasando a participação no primeiro torneio, que seria o... Já ia chegar e jogar. É, eu acho que eu vou jogar ainda, eu vou chegar ali e vou ver. Provavelmente eu devo jogar mesmo assim. Mas, enfim, voltando aqui a Vegas novamente e atrás da Forra esse ano, né? Vamos que vai dar Brasil. Com certeza, com certeza. Passa o microfone pro meu amigo Alex Ribeiro. Gastou a runada ruim já no voo, né? É isso? É, a mala ficou lá em Dallas, mas daqui a pouco eles vão entregar lá no hotel, se Deus quiser. Xande, você tem uma história muito bacana aqui em Vegas, que você eliminou o Phil Ivey de um torneio. Conta pro pessoal de casa. É, foi um torneio lá no Hotel Aria, um torneio para convidados, e eu tive o prazer de cair na esquerdinha do Ivey e eliminá-lo. Coisa bacana, linda, né? Bem bacana, bem bacana. E o homem ficou com cara feia, não? É, passou lá o crachá do bounty de $100,000 pra mim, botou lá no meu pescoço e dá o dinheiro. Muito bem, muito bem. Muito bacana. Agora, o homem que tá fazendo muito sucesso no Brasil já faz tempo, né? Que ninguém nunca viu no ferro, tá ali, né? Tá ali o nosso Caio Rei, acabou de ganhar aí o troféu mais importante da carreira. Agora dá pra buscar outro aqui já, né? Pois é, Vitão, eu também tô na mesma história dos meninos aí, arrumado horrorosa na viagem. Perdi o voo pra São Paulo, perdi a conexão em Miami, quase perdi a conexão em Los Angeles, mas... Gastamos a runada toda ruim na viagem aí pra runar bem aqui. Se Deus quiser, vai dar nós. Já vai chegar jogando também ou vai descansar? Não, hoje eu vou descansar, vou dar uma volta com o Xande aí. Acho que só o Tecan vai jogar. Vamos jogar, começar amanhã no Monster Stack. Conta como foi tua chegada lá em Rondônia depois da cravada do BSOP. Pô, foi sensacional, né? Eu sempre, na verdade, todo mundo basicamente já se espelhava em mim. Só eu que jogava, só eu que vivo do jogo lá, só eu que jogava lá. Já tinha alguns resultados bons. Mas depois desse aí foi... Porque o estado em si, ele é muito carente de como eu falo, no esporte em geral do estado não tem ídolo, não tem ninguém que é muito vencedor em nada. Então foi sensacional, o pessoal me recebeu no aeroporto, mais de 50 pessoas, e a festa que fizeram depois, fui em todas as emissoras de TV, emissoras de rádio, fui em jornal, e foi sensacional. Imagina se fizer alguma coisa aqui, né? Pô, se fizer aqui, então, aí vira ídolo, já... Me prometeram estátua e os caralhos. Muito bem, muito bem. Ô Alex, o que você vai jogar? Vai jogar uma reta grande também aí? Vai jogar o 5K, vai jogar o 5K. Então, eu querendo que você jogue o 5K hoje já, jogar, né? Então, eu ia começar hoje, né, jogando o 5K, mas já tô queimado com o voo que eu perdi lá em Dallas, 2 voos, e minha mala não chegou. Mas eu devo jogar total de 9 torneios do WSOP, então, contando aí com o main event pra encerrar. Por enquanto é isso, a reta é essa. Muito bem. O que dá pra jogar, né? Até o final do último evento. O que tiver, tamo pra jogo, perfeito, né? Perfeito, tamo pra jogo. Vamos lá, Thiagão Camilo. Cravando alguma coisa aqui em Las Vegas, vai. Não corre a corrida do milhão mais ou segue a carreira? Ah, que isso, rapaz. Ali é profissão, né? Não, como eu sempre falo, acho, pra mim é uma diversão mesmo isso aqui. Tá aqui jogando, lógico que eu gosto bastante, tenho o espírito competitivo também. Né, eu tenho tentado evoluir cada vez mais para trazer um bom resultado, mas não dá para deixar a profissão de lado, ali é primeiro plano mesmo. A gente volta dia 3 de agosto para a corrida do milhão em Goiânia, ganhei a última corrida lá, então a expectativa é sempre muito positiva. Coisa linda, você está fazendo um belo trabalho essa temporada, a gente tem, legal. Até a gente tem acompanhado, e isso te motiva para jogar pôquer também. Não, sem dúvida, acho que, né, agora... É a maneira que eu me desestresso, né? Tiro aquela tensão e tal. Tá certo que às vezes na mesa eu fico até um pouco mais nervoso que na própria pista, mas acho que é um pouco também por ter domínio ali total do que eu tô fazendo, e na mesa nem sempre ter, né? Tá enfrentando de repente um adversário que você sabe que é muito melhor que você, que tem um conhecimento melhor. Então essas alternativas que fazem do pôquer, pra mim, ser tão atrativo e tão bacana, e realmente faz eu... Vir nesses torneios e estar procurando evoluir para buscar um bom resultado.
Show de bola. Vou pedir pra todos, a gente já chegou aqui no Rio, né? Vou pedir pra todos vocês deixarem uma mensagem pro Brasil aí. O Thiagão já tá mais acostumado, né? Caio Rei também agora já falou pra emissoras de rádio. Xande, a gente torce muito pro Xande, né? O Xande é um cara que conquista muita coisa, né? Eu lembro da mesa final histórica do BP. Eu queria que cada um deixasse uma mensagem pros seus fãs aí. Todos vocês têm bastante fãs e vai ser bem bacana. A mensagem acho que é aquela de positividade, né? Acho que a gente precisa aqui, sem dúvida, contar com um lado positivo, com a energia positiva. É, tem muitos jogadores bons, um field enorme de jogadores. E com certeza nós vamos dar de tudo aí para buscar o melhor e trazer um ótimo resultado. Quem sabe até sonhar com um bracelete. Então eu estava no Brasil agora, cheguei hoje e eu estava acompanhando de lá, vocês aqui fazendo a cobertura. E é impressionante, a gente fica ali ligado o tempo inteiro, acompanhando as retas finais. É, e eu acho que vai ser o mesmo com o pessoal que está ali no Brasil. Então, mandar aí o recado pro pessoal torcer por nós aí, que com certeza dedicação e força de vontade não vai faltar. Xande Ribeiro. Então, estou com o Thiago Camilo. Eu acho que tem muitos bons jogadores aí já representando o Brasil. Eu acho que esse ano não tem escape, vai dar Brasil. A torcida da galera é muito importante, né, cara? Essa energia aí do Twitter, Facebook, as mensagens que a galera manda é importante demais para o nosso desempenho aí. Com certeza vai dar Brasil esse ano. É isso aí. Meu campeão Caio Rei, para finalizar. Mensagem bonita que você já está acostumado. Vamos lá. Então, é basicamente o que eles falaram, né? Só pedir a torcida de todo mundo, agradecer, na verdade, mais uma vez toda a torcida que eu tive. Foi sensacional toda a torcida que eu tive e todas as mensagens que eu recebi esses últimos dias. Pedir para quem está torcendo que torça mais, para quem não estava, que comece a torcer. Agradecer demais a todo o povo lá de Rondônia que me apoia muito, minha família, minha esposa, que estão sempre me apoiando lá. E é isso aí, vai dar Brasil. É isso aí. Vem para mim. Fechamos aqui o De Carona com o Vitão VIP hoje, que é uma Reto Camarada, que é um patrão, que essas estrelas aqui não merecem menos do que isso, né? Não merecem menos do que isso, merecem todo o tratamento VIP aqui. A gente vai ficando por aqui. E espero que você, cara, torça por esses caras, que eu vou torcer muito também. Valeu!